Ele, Gilson, o caminhoneiro solitário. Essa é minha vida, a fogueira já tá aqui, ó. Já tem milho cozinhado, milho assado na palha. E tamo aqui, ó. Curtindo um forrozinho. Sossegado, de boa. Aqui, ó. Meus afilhados. Meus netos ali, ó. E aqui é ele, já dançando forrozinho. Ainda! Agora, Caruaru, depois das 22 horas. Essa é minha vida. Eu agradeço a Jesus, curtindo um forrozinho aqui, ó. Mostrar as comidas. Que essa é a minha vida. Tá aqui a família. Aqui a mesa agradecendo a Jesus, ó. Milho, arroz doce, bolo, pamonha, canjica, mais bolo e bolo decorado, bolo de chocolate com não sei o que, com creme não sei da onde. E eu só tenho a agradecer a Jesus, agradeço a você também, por mais ruim que esteja a sua situação. Ali minha filha fazendo alguma coisa, né? Ali. Agradeça muito a Deus e viva a sua vida. Não tente viver a vida dos outros. Viva a sua vida que você é feliz como eu sou feliz. Porque eu vivo minha vida. Não procuro viver a vida dos outros. Gilson, caminhoneiro solitário.